Saudação YouTube, bom dia, boa tarde ou boa noite. Pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar como vocês preencher uma proposta do cartão Magazine Luiza, gente. Para quem já tentou e nunca conseguiu, igual a mim, eu já tentei há mais de um ano, fiz a proposta e nada. Seu pedido não foi aprovado, seu cartão não foi aprovado, não foi aprovado. Eu digo, da moça, por que isso? Eu liguei para o banco, que é o Itaú, aí disseram que não tem problemas com meu nome, com meu CPF e tal, e o cartão foi negado. Enfim, aí hoje eu fiz mais uma tentativa, gente. Beleza, vamos lá, vamos ver o passo a passo. Consulta a fatura Magazine Luiza. Você tem que entrar no site que é da Magazine Luiza. Ou no itaú.com.br, cartão Magazine Luiza, vai dar no mesmo. Beleza, aqui está, ó. Cartão Magazine Visa Platino. Aqui tem mostra renda mínima, anuidade grátis, pontuação não tem, não se aplica. Cartões é assim, gente. Se você paga anuidade, dependendo do cartão. Se você paga anuidade, você tem pontuação. Se a anuidade é grátis, você não tem pontuação, que é aqueles pontos que você junta, troca por produtos ou até viajar, né? Vamos mostrar uma página que você preenche tudo. Aqui foi. Beleza, você vai entrar aqui neste site. Vai dar no mesmo cartão. Aí você vem aqui, ó, peça o seu. Beleza, pessoal? Aqui é onde você vai preencher sua proposta. O meu já deu certo. Com menos de uma hora, meu cartão já foi aprovado. O de vocês pode dar certo também. Pronto, aqui é preencher a proposta. Vamos começar. O que que você vai botar, gente? Aqui, ó, nome completo. Vai digitar um e-mail para receber a notificação. O seu CPF e o seu celular. Simples. Depois que você preencher nome, e-mail, CPF e celular, você vai em próximo. Aqui já é mais diferente. Fale sobre você. Gênero. Você vai botar seu gênero. Seu estado civil. Se é casado ou se é solteiro. Você põe aí certinho. Sua data de nascimento. Você preenche certinho. Nome. Renda. Atualmente a maioria de nós ganha um salário mínimo. Se você ganha um mínimo, bota um mínimo. Se ganha dois salários, bota dois. Daí por diante. Preencheu tudo isso aqui: gênero, estado civil, data de nascimento e renda principal. Vai em próximo. Aqui em próximo você vai botar o CEP da sua rua. O endereço já vai aparecer quando você digita o seu CEP. Número da casa, complemento e bairro. Beleza, gente? Aqui em onde você mora. CEP, sua rua, número. Complemento opcional. Se for casa, você põe casa. Apartamento, você põe apartamento com o número. Seu bairro, sua cidade e seu estado. Preencheu essa parte onde você mora, já vai em próximo. Aqui em próximo é onde você trabalha. E você vai preencher sua ocupação. Vamos supor, assalariado, profissão. Então, a profissão que ganha o salário mínimo, né? Vigia, vamos botar vigia. Aqui, se você quiser, o endereço é comercial, mas não precisa. Preencheu essa parte aqui onde você trabalha, você vai em próximo. Beleza, gente. Aqui é onde está perto de acabar. Você é empresário do seu RG, o seu estado, que é se é Pernambuco, no meu caso é Pernambuco. Seu RG. Aqui, gente, vocês preenchem tudo isso aqui, ó. RG, estado, nacionalidade,
cidade, a cidade onde nasceu e o estado que nasceu e o nome da sua mãe. E vai em próximo. Vamos personalizar seu cartão. Chegando aqui, dia de vencimento da fatura, que você, dia que você quer pagar, você pode escolher, ó. Tem até o dia 26, mas geralmente as pessoas escolhem dia 6, dia 7, dia 4, por exemplo, dia 6. Escolheu isso aqui? Aqui você não precisa fazer mais nada, gente. Mais nada. Personalizar cartão. Só escolha o dia de sua fartura. Agora, se você quiser, você pode fazer mais coisas aqui. Eu preferi não fazer. E próximo. Clicou aqui em próximo. Quando você preencheu tudo e foi em próximo, aí vai aparecer essa mensagem aqui, ó. Obrigado, sua proposta foi enviada. Pronto, aí finalizou. Fica o próximo passo é receber no e-mail, gente. É a resposta deles. No meu caso, com 10 minutos ou 20, já estava lá minha resposta, né? Sobre a minha proposta. Vamos no e-mail. Aí tem aqui o primeiro. Olá, Roberto, a gente te ajuda, tá? O cartão Magalu. Primeiro e-mail deles. Não demorou muito não, apesar que faz anos que eu venho tentando tirar esse cartão. Cartões Itaú, já está aqui que é do Itaú, né? E aqui recebemos seu pedido. E aqui tem assim, obrigado por preencher sua proposta. Ela já está com a gente e estamos fazendo sua análise. Estão analisando se vai liberar ou não o cartão. Aqui tem acompanhe sua proposta. Beleza, receber notificações. Aqui você permite se quiser. Eu não vou querer. E aqui tem a status da sua proposta. Cartão Magalu Visa Pratinho, feita no dia 18, que é hoje. Aqui embaixo a data do calendário, ó. 18. Feito hoje. Última atualização 18, aqui mais embaixo. E aqui está a minha resposta. Primeiro, foi recebida a minha proposta. Segundo, analisaram, em análise. Em espera, que não demorou muito. E por fim, aprovado. Pronto, gente. Aqui tem aqui mais uma coisinha aqui, ó. Aprovado. Seu cartão está aprovado. Conseguimos liberar seu cartão. Você receberá um SMS e e-mail com os próximos passos. Beleza? Que eu já recebi. Voltando aqui no e-mail, na página principal, tem aqui o status da solicitação, segundo e-mail. Veja o status da solicitação do cartão Magazine Magalu Visa Prateme. Olá, ficamos muito felizes em contar que seu cartão foi aprovado. Aqui, ó, gente. Beleza, cartão aprovado com menos de uma hora. Mas lembrando, faz tempo que eu já tentei e deu errado. Mas hoje deu certo. Aí tem aqui as dicas. Em até 15 dias, seu cartão chegará na sua casa, no seu endereço. Você também receberá uma senha para desbloquear o cartão. Agora você tem um limite de crédito para usar como quiser, em muitos benefícios para deixar o seu dia a dia ainda melhor. Beleza, gente. O importante foi essa aqui, ó. Cartão aprovado. Eu tenho e-mails aqui, gente, que foi recusado. Eu vou pausar e vou mostrar a vocês. Mas hoje deu certo, com menos de uma hora. Bem, pessoal, não consegui achar os e-mails que foi recusado a minha proposta, porque geralmente eu limpo o meu e-mail. Pode ver que eu só tenho 117 mensagens, porque eu saio excluindo tudo. Eu não deixo acumular centenas de mensagens, mas já foi recusado sim. Então esse é o vídeo, pessoal. Fiz a minha proposta do cartão Magalu Pratino, Visa, né? Sem anuidade. E com menos de uma hora foi aprovado. Mas lembrando que há muito tempo atrás não aprovava. Então é assim, a gente tenta uma vez, não deu, espera um tempo, tenta de novo. Valeu, gente. Se a dica serviu para você, deixa um like, se entender o vídeo, se inscreva no canal, deixa um likezinho, pode comentar à vontade. Fui, até breve.